Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre esses três cartões da bandeira Mastercard Black. Black Banco Deicoval, Black Bradesco, Black Inter. Qual desses três tem mais vantagem? Qual desses três é o melhor custo-benefício para você economizar e ganhar com o seu cartão de crédito? E é sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Nós somos o maior canal de cartões e bancos do país. E eu convido você a se inscrever nesse canal, dar um joinha pra gente aí, um likezinho, pra gente poder continuar crescendo cada vez mais e poder trazer esses benefícios de vídeos pra vocês de graça, aqui totalmente gratuito, pra vocês continuarem aqui com a gente no nosso canal do YouTube, tá bom? Estamos aí no nosso clube, o clube do YouTube, onde você pode falar comigo por e-mail, iniciante pleno, diretamente comigo por e-mail, vídeos exclusivos todos os dias, além de lives exclusivas para membros e poder falar comigo também por e-mail. Já o grupo Ama o Alta Renda, participa do grupo de viagens, imersões de passagens aéreas todos os dias, passagens como essas, baratas. Olha que baratas essas milhas, para você viajar no nosso grupo de viagens todos os dias, um luxo de viagens. Tá? E além disso, você fala tudo que eu falei para vocês que tem no grupo Iniciante Pleno, você também tem no grupo Amo Alta Renda e pode falar comigo pelo WhatsApp promocional, uma campanha para o clube Ama Alta Renda. Já o grupo Black Card Luxo participa do grupo Black Diamante, imersão de passagens e ainda fala comigo direto pelo WhatsApp. Tira dúvidas a qualquer momento comigo pelo WhatsApp. Maior especialista de cartões e bancos do país, você pode ter o contato comigo direto pelo grupo do Black Card Luxo. Seja bem-vindo. Só clicar no QR Code aqui, vem pro nosso grupo. Há mais de 8 anos, pela plataforma do YouTube, somos o maior canal de cartões e bancos do país, estrategicamente trazendo para vocês os melhores produtos financeiros dos bancos, das instituições financeiras, para vocês, aqui pelo nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. E eu convido vocês a participar do nosso grupo, o grupo Amo Alta Renda Viagens, para você poder participar das imersões de passagem, as melhores imersões do Brasil e do mundo pelo nosso canal. E também no nosso grupo Black, Diamante e Imersão de Passagens. O grupo Black Diamante tem contato comigo direto, fala comigo, tira dúvidas comigo no particular, diretamente pelo WhatsApp. Se você tem dúvidas, alguma informação que você gostaria de tirar, lá no grupo Black você fala tudo isso comigo diretamente no particular. Vem comigo no maior canal de cartões e bancos do país, Leandro Vieira, by Alta Renda Cartões. Meus amigos, temos três cartões de duelo aí. O duelo dos Black. Black do Deicoval, Black do Inter e Black do Bradesco. Nada, você não falou nada, então bora lá. Gente, vamos começar pelo Banco Deicoval. O Banco Deicoval, para você solicitar esse cartão, eles exigem uma renda de zero. Ou seja, não é levado em consideração renda para o cartão Black do Deicoval, mas é levado em consideração investimentos. R$70 mil de investimentos mínimo para você poder adquirir o cartão Black do Banco Deicoval. A anuidade do cartão é R$ 25,00 por mês, ou seja, R$ 300,00 por ano. É uma das menores anuidades de um cartão Black no mercado do Brasil. Portanto, o cartão tem uma anuidade de R$ 25,00, 12 parcelas de R$ 25,00, R$ 300,00 para o titular e também para os adicionais. Você pode solicitar adicionais que terão anuidade de R$ 15,00 por mês, tá? No cartão Black do Deicoval. Bem, quando você fala de cartão Black Deicoval, você já pensa logo em pontuação, sala VIP e tal, né? Pois bem, o cartão Black Deicoval te dá acesso limitado às salas da Mastercard Black 1 e 2 do aeroporto de Guarulhos, mas não te dá nenhum acesso de graça ao Lounge Key. Também ele não tem nenhum programa de pontuação, não ganha ponto nenhum por dólar gasto e não ganha cashback por dólar gasto. Não tem cashback, não tem pontos, não tem programa de fidelidade próprio. Tem apenas do Mastercard Surpreenda. O cartão tem como isentar a anuidade. Os R$70 mil investido isenta a anuidade do cartão titular e dos adicionais. Se você, porventura, ter que tirar uma parte do valor e você não retornar o valor no tempo hábil do fechamento da fatura, você vai pagar a anuidade de R$ 25,00. Caso você gaste R$ 5.000 por mês, também isenta a anuidade do cartão. Então são as duas possibilidades de isentar a anuidade. R$70 mil de investimento ou mais, ou gastos mensais de R$ 5.000
para isentar a anuidade do cartão Black do Banco Decoval. Não tem nenhum outro benefício, portanto, esse é o Banco Decoval, spread de 5% e IOF de 4,38% para você utilizar fora do Brasil. Ou seja, não tem vantagem, porque você vai usar o cartão, não vai ganhar pontos, não vai ganhar milhas, não vai ganhar cashback, não vai ganhar nada. Só vai trazer dinheiro para o banco. Já o cartão do Bradesco Mastercard Black, ele tem aí os seus benefícios. 50% de desconto em cinemas Bradesco, teatros, parcerias, né? Tem todos os benefícios da bandeira Mastercard Black, acesso limitado à sala da Mastercard Black no aeroporto de Guarulhos, terminal 3 para a sala VIP 1 e sala VIP 2. Te dá dois acessos ao lounge aqui para o titular e para os adicionais. A pontuação do cartão é 2 pontos por dólar gasto promocional, pois a pontuação do cartão é 1.8 por dólar gasto. E o Bradesco pode voltar a essa pontuação de 1.8, vai depender das estratégias do Bradesco. No momento, 2 pontos por dólar gasto. O cartão, estou me referindo ao Black que pontua, porque tem um outro Black que não pontua, que não tem anuidade, não tem cashback, não tem nada. É como se fosse um cartão igualzinho do Banco Decoval. Mas eu estou me referindo ao Black que pontua do Bradesco, tá? A anuidade do cartão Black Bradesco é de R$1.309 em 12 parcelas de R$ 109,00, ou seja, R$1.309 é uma anuidade puxada para esse cartão. Uma porque ele só pontua 2 pontos, na verdade é 1.8 por dólar gasto, o certo de se dizer, mas está pontuando 2 pontos promocionalmente, né? Tem dois acessos ao Lounge Key, acesso limitado à sala Mastercard Black. Parece que o Bradesco não está dando muita força para esse cartão, porque a anuidade é muito cara pelos produtos que ele oferece. Acesso limitado à Mastercard Black não é o Bradesco que paga, e sim é a bandeira. Então, o que o Bradesco coloca de benefício no cartão é 2 pontos por dólar agora promocional, que é 1.8, e 2 acessos ao Lounge Key. Só que 2 acessos ao Lounge Key é muito caro, porque geralmente você vai pagar aí R$150, R$190 a sala VIP, né? Se você comprar pelo site da Smiles, você vai pagar R$199 a sala VIP. Então, daria R$400 praticamente, 2 acessos. Os pontos que você ganha é baseado ao que você gasta no cartão. Então, você paga uma anuidade, gasta no cartão, passa a maquininha, o cartão do Bradesco. O Bradesco ganha por transação da maquininha. Então, o cliente está pagando muito caro para ter esse cartão. É um custo elevadíssimo para o cartão Black do Bradesco. Tá? O spread do cartão é de 5,5% a 6% e o IOF de 4,38% para compras internacionais. Esse é o cartão Black do Bradesco. Já o Black do Inter, eu estou me referindo ao Inter Campanha, não o Inter Investidor e nem o Inter Win. Então vamos focar apenas no Inter Campanha, que é o Inter chamado Campanha Digital. O cartão Black do Inter não tem anuidade nenhuma, então você já deixa de pagar essa anuidade de R$300 do Decoval e R$1.309 do Bradesco. O do Inter não tem anuidade nenhuma. O cartão Black do Inter tem acessos ilimitados à sala do Mastercard Black 1 e 2 no aeroporto de Guarulhos, exatamente como Decoval e também o Bradesco, e o Banco Inter se sobressai com 6 acessos por ano junto às salas do Priority Pass. É o primeiro cartão Mastercard Black emitindo acessos pelo Priority Pass. Então, o cartão Black do Inter vem com 6 acessos somente para o titular poder usufruir das salas VIP. Adicionais não podem entrar e convidados têm que pagar para entrar também. Então, o Black do Inter é somente para o titular. O Banco Decoval não te dá nenhum acesso, o Bradesco dá 2 acessos e o Inter te dá 6 acessos, tá? Bem, caso eu queira levar convidados na sala da Mastercard Black e eles não têm cartão adicional, eles podem entrar? Podem, cada um pagando R$200 por entrada. Você pode levar até 3 convidados na sala da Mastercard Black 1 e 2 de Guarulhos, pagando R$200 para cada um deles, caso eles não tenham o cartão adicional ou proprietário do cartão titular da Mastercard Black, tá certo? O cartão Black do Inter pontua a cada R$2,50, no caso, 1 ponto no programa Loop, que você pode transferir para o programa de fidelidade Lazul, né? O Decoval não tem como transferir para nenhum programa, que não tem benefício desse tipo. O do Bradesco transfere para Livelo e o do Inter transfere para o programa da Azul. Ou você converte em cashback os pontos na fatura, na conta corrente, ou transforma em dólar na conta global account do Inter, tá? O cartão Black do Inter ainda, ele é zero anuidade e você também pode adquiri-lo através de algumas campanhas. Através do Inter do Gourmet, que você pode adquirir esse cartão comprando plano de assinatura, ou 4 faturas quitadas de R$7.000, converte o cartão no Black, ou também através de financiamento imobiliário, que acima de R$100.000 converte no Black também, ou ainda num grupo de 20 pessoas, cada um com R$100.000, converte também no Black dentro desse grupo de 20 pessoas com 2 milhões aplicados para as 20 pessoas do grupo, tá? São as possibilidades de ter o Black do Inter.
O spread do Banco Inter é 4% e o IOF de 4,38%. Vamos à análise desse cartão. O Black do Inter, Black do Ecoval e o Black do Bradesco têm acesso às salas da Mastercard Black, todos empatam tecnicamente. Podem levar até 3 convidados, pagando R$200 cada um, todos empatam tecnicamente. Spread do cartão do Inter é 4, Bradesco 5,5 a 6, Decoval 5, Banco Inter ganha. Anuidade, Decoval 300, Bradesco 1.309, Inter não tem anuidade, então o Inter ganha, em segundo, Decoval ganha. Bradesco é a maior anuidade. Pontuação do cartão, Decoval não tem, Banco Inter, Banco Bradesco é 1.8 e 2 promocional. O Banco Inter é R$ 2,50, um ponto, no caso R$ 5,00, dois pontos. O Bradesco seria R$ 5,9 para ganhar 1,8 ou 2. Então o Inter ganha do Bradesco, ganha do Decoval. Sala VIP do Lounge Key, o Decoval não tem, o Bradesco tem 2 acessos, o Inter tem 6 acessos, o Inter ganha também. Salas VIP próprias, o Bradesco não permite o Bradesco Black entrar, o do Decoval não tem, e o Inter tem 2 salas próprias, porém tem que usar os acessos do Priority Pass. Tecnologia contactless, os 3 têm essa tecnologia por aproximação. Mais ou menos aí vocês enxergam qual é o custo de cada cartão e o benefício que eles trazem para vocês. O Inter acaba sendo melhor que o Bradesco Black, melhor que o Decoval, no entanto o Inter tem um programa mais enxuto. Você só consegue transferir os pontos para o Loop, que é o programa da Azul, né? Com Azul Fidelidade, o Bradesco já leva para Livelo, porém o Bradesco pontua menos e cobra uma unidade mais cara para isso. Então, acaba o custo-benefício sendo muito ruim para ter esse cartão, porque você vai ter uma unidade de 1.309 por ano, mais os gastos do cartão que você vai gastar para ganhar esses pontos, e vai ter apenas 2 acessos à sala VIP, vai acabar para você, e você vai acabar pagando 1.309 para usar 2 salas VIPs, e só esperar um ano depois para usar novamente. Já o do Inter te daria 6 pelo menos, mas só pode usar o titular. Então você teria que fazer talvez uma análise de como que seria para você manter esses 3 cartões e qual deles escolher dentro do seu perfil de gastos. Às vezes nenhum desses 3 é bom para você. Aí seria bom um cartão que tenha 12 acessos, ilimitado acessos. Aí nós temos mais vídeos no canal explicando para cada um os perfis aí de acessos ilimitados, tá? Mas de antemão eu trouxe para vocês os 3 cartões Black, Bradesco, Decoval e Inter. Qual desses 3 é melhor? Banco Inter leva vantagem. Logo em seguida, o Bradesco leva mais vantagem que o Banco Decoval. Apesar do Decoval ter uma unidade muito baixa, ele não tem grandes atrativos de benefício para esse cartão. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para o abraço, então. Luiz Carlos da Silva, um grande abraço. Tásio Marinho, um grande abraço. Guilherme Barro Tuplay, um grande abraço. Júlio Fernandes, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.